Olá, hoje nós estamos aqui com o Renault Oroch para instalar um reboque, né? Fazendo a instalação do reboque. E nós temos que tirar aqui a lanterna traseira para poder tirar a ligação. Desse lado aqui, nós tiramos três ligações, que é para lanterna, luz de freio e seta. A seta direita nós temos que tirar do outro lado. Então nós fazemos um chicote aqui, tiramos a lanterna, fazemos as conexões aqui e eu estou providenciando o chicote. Fazendo esse chicote, você pode usar até o cabo PP, mas eu prefiro fazer assim, fica mais profissional. E eu uso a fita isolante sem cola para fazer esse chicote. Ainda não terminei aqui a ponta dele, porque eu vou juntar com o fio da outra lanterna e a seta do lado direito. Assim que eu passar o outro fio, aí embaixo, lá na tomada, eu faço essa terminação. Assim que estiver pronto, eu volto a mostrar. Serviço pronto, tudo funcionando. Então esse é mais um serviço executado pela Auto Elétrica Ney e mostrado pelo canal Ney Pereira. Instalação no reboque prontinha. Thank you.